Eu nasci aqui em 1951. Passei uma parte da infância e saí muito nova para ir para o colégio interno. Eram os meus irmãos e mais algumas pessoas, colonos, que viviam mais próximo da fazenda. Filho de pessoas que trabalhavam conosco. Que minha relação com a fazenda é muito emocional. Foi aqui que eu nasci, foi aqui que eu criei meus filhos e foi aqui que eu fiz a minha vida, né, até hoje. Começou com meu avô em 1893, ele tinha 19 anos e começou com 19 alqueires de terra e terminou com 84 anos, ele tinha 2.400 hectares. Então ele dedicou a vida dele todinha na construção dessa fazenda, que foram praticamente 60 anos. A atividade dela mais forte sempre foi a cafeicultura, até em princípios de 1980. Ela sobreviveu sempre da cafeicultura. Hoje a gente conta com 50% do café e 50% do turismo para manutenção da fazenda. Eu fui transformando no hotel. À medida que os anos foram passando, eu fui aproveitando cada espaço da fazenda e adaptando para o que eu queria, que era esse hotel. Então, achei que era uma forma também de preservar a fazenda. À medida que eu pusesse vida aqui, eu acho que ela ficaria mais preservada, como aconteceu. Forma de produzir é a mesma. É uma forma muito artesanal, é totalmente manual. A gente utiliza as mesmas coisas, o lavador de café, os terreiros, as tulhas de café. Então isso é da mesma forma. Eu penso que a minha relação com a fazenda é uma relação de amor, né?
e que por isso mesmo a fazenda acabou dando muito sentido ao longo da minha vida, que sempre me remeteu à minha infância, à minha história. E cuidar dessa preservação é me enxergar dia a dia, né?